Ian Rolim, olha essa bola nas costas do Leonardo Silva. Bruno Silva para trás, para o Golfo. Olha a bola entrando! Gol! Também não consegue, dentro do que é a sua característica, ser suficientemente agressivo. Vamos ver o Bruno Pacheco. Vamos ver essa bola do Bruno pela esquerda, faz o cruzamento, tem um rebote! Canteiros e Gabriel, tá valendo. Aí a roubada de bola do Canteiros. Vai passar pelo lado direito. O Márcio Araújo em velocidade dentro da área, bateu cruzado. Olha a chance do Fô! Gol! Da Chapecoense! Que contra-ataque da Chape! Pega a sobra, briga, mas perde. Aí vem o Bruno Silva. Tenta partir lá o Dofo. Bruno Silva vai aqui na ponta. Tá livre o Canteiros lá do outro lado. Lucas Lima não foi. Agostinho fica com ela. Tentou fazer a finta. Tem uma dobra em cima dele, tem falta. Põe rapidamente quando perde a bola. E o Corinthians não tem jogada. Não consegue aproximação para criar jogada. Levou vantagem na dividida o Dolfo. Para se concentrar só no Brasileirão. Bola está lá com o Dolfo. E vai ele, hein? Vai carregando, achou espaço. Leandro, o Edilson. Robinho e Edilson se entendem bem. Agora o Edilson se enrolou um pouquinho. E perdeu a bola para o Dolfo. Bota na frente para o Dolfo. Dolfo achou bem o passe. Direita, Dofo com ela, Eduardo vai pelo centro, Fábio Santos acompanha o Eduardo, abriu para o Dofo, ele mandou por cima. De primeiro passe, não chega para o Leandrinho, Douglas tirou, contra-ataque outra vez da equipe da Chapecoense, Dofo botou Bruno Silva para correr. Bom passe. Sobre um adversário, você trabalhar estrategicamente com essa informação, ok. Batalhas e guerras são vencidas com... Separar a bola, trabalhar, não querer descer de um lance tão rapidamente. Dofo domina, faz o giro, dois na marcação, vai pro chão, sofre a falta. Premier Futebol Clube. Não era hora de escorregar, tá dizendo o torcedor do Grêmio, ali pro Jean-Pierre, né? Apareceu ali o Eli Carlos, disputa pelo alto. E agora, hein? Marcelo Oliveira ia dar o bote. Está intimidado, né? Porque não sai para tentar alguma coisa diferente, né? Olha lá. Esse é o Dofo. Ele queria. Se atrapalhou o Dudu Cearense. Então vem a Chapecoense. Bruno Pacheco pro Dofo. Lançou na segunda trave. Descansa um pouco mais o time do Claudinei. Deixa o Santos tocar a bola. Nervoso, domina mal o Daniel Guedes. Adianta demais. Fica aí. Eduardo encara a marcação do Zé Ricardo. Botou na área. Seria pro Canteiros. Olha a sobra. Com o Dofo. Limpou a canhota na bola. Mais atrás ele tem o Bruno Pacheco para jogar. Preferiu a jogada individual. Botou ali pro Dofo. Aderlan está na marcação. Que jogada do Dofo. O argentino foi sensacional agora. Cruzamento aqui não foi legal. Corre muito Osman. O detalhe ali do penteado do Diego Torres. Dofo, boa jogada, pedalou, bateu pra fora. O que driblou pro lado já perdeu. Liga o contra-ataque da Chapecoense, se manda com o Dofo. Dofo tocado pelo Cuesta. Conquistou seu espaço, conquistou a titularidade. E tinha uma concorrência pesada, né? Arthur Moraes, o Elias, e ele se firmou. Da gira, traz a bola para ele, que dá para Felipe. Felipe tenta fazer a finta. O árbitro não pega a falta do atacante e nem do defensor. Aí o torcedor se arrepende.